Tenho vindo de longe e muito tenho que andar. Por isso peço, patrão, um lugar para pousar. Chegue, seu moço, e apeie o chopingo pro galpão. Neste rancho de gaúcho tem pousada e chimarrão. Ore casa, ore casa. Alô, meus amigos de todo o Brasil, né? E assim a gente vai abrindo o nosso Rancho Campeiro hoje, domingão, 2 de fevereiro, né? Estamos entreverados com esse povo. Mostra as imagens aí, ó. Mostra o tio Gênio recebendo nós aí. Aí, compadre Júlio, velho. Todo serrano é pachola e a serrana é faceira. Muito gado na coxilha, no bolso muito dinheiro. Aê! Nós vamos falando assim de Campos Novos, que é a nossa terra, velho, né? Brunope, que se emenda por aqui, já pertencimos também aí pra Campos Novos, né? Pra você que ligou a televisão agora, Campos Novos, Santa Catarina. Nós vamos chegando direto aí da Fazenda São Sebastião, né? Recebido aqui pelo tio Gênio, Eugênio Ribeiro de Deus, né? A Entre Amigos, né? O pessoal aqui da Cavalgada da Paz, aí de Monte Carlo, nos recebe muito bem. Hoje, numa simplicidade e autenticidade do nosso programa, né, Chico? Que aqui nós mostramos uma coisa como é que funciona, né, Dair? Aqui no Sul é desse jeito, pô, Valéu. Renato Gomes chegando assim, uma grande figura, uma grande pessoa, um grande artista, que a gente tem o nosso respeito, e é nosso convidado também, aí no nosso Rancho Campeiro, pra todo o Brasil assim, Renato Gomes. O tempo é um velho ferreiro, forjando a vida e o aço. E esses versos que eu faço, divido com os amigos, num estilo bem gaúcho. Trago na alma consciência, pois a forja da minha têmpera vem de lá, do tempo antigo. Quando me encontro ensimesmado em pensamento, desde que nos tentos do verso para a canção, chego a cambona no braseiro e atiço fogo. Hoje de novo vou matear com a solidão. Velho costume de um taura primitivo, não dar ouvido ao progresso desbocado, mantendo vivas as tradições de sua origem, valorizando sempre as coisas do passado. Mantendo vivas as tradições de sua origem, valorizando sempre as coisas do passado. O tempo roda como pedra de rebolo, gastando a vida e o meu jeito de pensar. Mas quando a fibra se compara ao aço puro, um pelo duro nunca deixa se amolar. E quando eu canto e abro minha garganta, sei a giganta, mas o amor pelo meu chão. Os meus valores se renovam a cada rima, pois minha fibra se forjou neste rincão. Meu canto é puro como água divertente, vem da minha gente este costume que bendigo. Quando matei ou envolvido em pensamento, eu me sustento na fibra do povo antigo. Quando matei ou envolvido em pensamento, eu me sustento na fibra do povo antigo. O tempo roda como pedra de rebolo, gastando a vida e o meu jeito de pensar. Mas quando a fibra se compara ao aço puro,
Um pelo duro nunca deixa se amolar. Pois é mateando que o taura se eterniza e se enraiza muito mais pelo seu chão. Rodando o tempo deixa marcas no caminho e o futuro não lhe traz preocupação. Larga um vistaço bem na linha do horizonte. Desde pequeno meu jeito foi assim. Meu tempo é hoje, não me apego ao passado. Não vivo nele, ele sim que vive em mim. Meu tempo é hoje, não me apego ao passado. Não vivo nele, ele sim que vive em mim. O tempo roda como pedra de rebolo, gastando a vida e o meu jeito de pensar. Mas quando a fibra se compara ao aço puro, um pelo duro nunca deixa se amolar. Mas quando a fibra se compara ao aço puro, um pelo duro nunca deixa se amolar. Aham! Uma salva de palma aí pro Renato Gomes, né? Renatão, velho, desaporjado de bom, viu, Renato? Nossa senhora, eu sei que você já chegou na quinta-feira aqui, né? Vou fuxicar, não podia estar contando pro povo. É, não, tele... é que não. A água velha do poço aqui é boa, né, Renato? Não, seja fofoqueiro, né? Você... O Marquinhos é um grande amigo, parceiro velho que nós já conhecemos aí nessas peleias, é nessas andanças. E com muito prazer, assim, pela primeira vez aqui no programa dele. Em todo o Brasil, agora você já participou comigo aí no estado de Santa Catarina? Sim, né? Quando você fazia. Quando eu tava lá no estadual. SBT. Tava no SBT, pode falar, né? Aqui ele era, problema, ele era mais né? pobre, era mais pobre, agora tá bem. Não, agora as contas aumentaram. Mas independente disso, eu quero primeiramente dar bom dia ao povo, os amigos que estão aqui na volta. E esse Brasil é imenso, que é tão grande, né? E a gente tem amigo de tudo que é lado. E a gente procura, através da música, fazer essa integração. E graças a pessoas como o Marquinho, que tem esse espaço, que tem esse privilégio de obrigado. Hoje ter um programa a nível nacional. Graças a Deus. Nossa e por senhora. Merecimento dele também, pelo também. Trabalho que ele realiza. E faz esse tipo de evento, essas coisas bonitas. E hoje estamos aqui na Fazenda São Sebastião, do Eugênio, que é meu primeiro irmão. É, tio Eugênio, velho. E reunido aqui com a boa parte, eu te garanto que 95% de quem está aqui é parente. É, eu vi então, que aqui é uma... O você... Alexandre não parava de dar benção agora cedo. É aquele negócio, às vezes o parente ele é muito perto e ele incomoda, mas às vezes é bom a gente estar entreverado no mesmo parente. Né? Renato, você na verdade foi campeão, acho que em 2008, no, se eu não me engano, 2012, aí na Sapecada Canção. Né? Essa canção que você fez, essa que você fez agora? Na realidade é assim, ó, em 2008 eu participei da Sapecada Canção Nativa, que é um evento realizado em Lages. Dentro da festa do Pinhão. Certo. Aonde ganhamos com a música mais popular. Foi em 2008, foi com Unha de Gato, que eu vou apresentar daqui a pouco pra vocês. Daqui a pouquinho vamos fazer, né? Essa O Aço do Tempo foi em 2010. Uhum. Uma música assim que teve uma repercussão muito bonita. O pessoal gostou muito da letra. Foi uma... E a minha parceria lá, que nós sempre participamos em Lages, a gente tem uma coisa bonita, uma harmonia, que é isso que a gente tá fazendo aqui. Certo. E tivemos a felicidade de ganhar a música mais popular. Muito parabéns, lá. Né? Você é um baita artista. E assim nós estamos entreverados. E sempre valorizando as coisas antigas, as coisas de tradição. É uma coisa que eu sempre priorizei. Você é um tradicionalista velho autêntico, né? Priorizei na minha vida. Aqui há exemplo de grandes homens que estão aqui. O tio Marco, velho, que sempre, desde que eu conheço, nunca vi vestir uma calça corrida. Sempre de bom baixo. Olha aqui, ó. E eu adotei o sistema. E hoje, se você for no meu rancho, que você vai lá um dia, vai me visitar. Vamos lá. A minha vida é se isso Deus aí. Quiser. Eu vivo da tradição. Vivo tá certo. Renato, segura um pouquinho aqui. Segura do nosso lado, daqui a pouquinho vamos fazer aqui uma participação com João Pedro e o Canhoto, né? Mas do meu lado aqui, essa rapaziada, já vou falar aqui com o tio Gênio Ribeiro. Foi? Hoje chegamos cedo aqui no tio Gênio, os homens esperando aqui com a paçoca, né? Tio Gênio realiza uma paçoca, velho, aqui. Aquilo dá pra fincar, o senhor aproveitava essa povo aqui, ó. O Alexandre anda muito cansado, o senhor já dava uma firmada naquela cerca, velho. Mostra lá, piazada. Também é deitada pro lado. Isso aqui tá um jutório, Chico, aqui, ó. E antigamente, quando fazia os ajutórios aqui na região, né? Já iam puxando as ferramentas, né? Aproveita as visitas, né?
Quando a visita ficava muitos dias, já iam puxando machado pra cortar lenha. Eu me lembro que eu morava com a minha face da avó, né? Mas aquilo, quando você puxava o machado, aquilo era uma limpa de negro. E não dava uma pressa de ir embora. No meu lado aqui, Luan e Paulinho, né, Zé? Daqui a pouquinho, o pessoal tá mandando e-mail de todo o Brasil pra gente, né? Daqui a pouquinho nós vamos estar falando, depois você leva o microfone pro tio Gênio aqui. De todo o Brasil, entra em contato com a gente. Temos um site agora, né, Júlio? Tem site aí, né? Pessoal da Agrovila aí de Campinas, São Paulo, que realizou pra nós. A Michelle, né? Você viu como que tava na foto lá? Meu Deus do céu. Jesus, né? Aquilo tá moendo, né? Pra aquilo você comer, se eu comer uma paçoca daquela do tio Gênio e bater em São Paulo, aí vocês vão ver como é que funciona a coisa. Luan e Paulinho, chegando direto de Itá, essa dupla sertaneja que estão arrebentando em todo o Brasil. Vamos lá, meus parceiros. Bora, então. Bom dia em primeiro lugar, né, Marcos? Bom dia, né? Pessoal do Brasil. Esse programa bacana aí. Graças a Deus, né? Um bom dia pra todo mundo que tá na casa também. Prazerasso tá aí mais uma vez no teu programa. Até ia deixar pra prosear depois com vocês, senão nós começamos com a proseação, não fazemos música. Vamos embora, então? Vamos lá, então. Bora de moda aqui com a piazada aí. Levantei a tampa, voltei ao passado. Meu mundo guardado dentro de um baú. Encontrei no fundo, todo empoeirado, o meu velho laço, bom de couro cru. Me vi no arreio do meu alazão, berrante na mão, no meio da boiada. Abracei meu laço, velho companheiro. Bateu a saudade, veio o desespero, sentindo o cheiro da poeira da estrada. Estrada que era vermelha de terra, e o progresso trouxe, o asfalto encobriu. Estrada que hoje chamava do via, estrada onde um dia meu sonho seguiu. Estrada que antes era boiadeira, estrada de poeira, de sol, chuva e frio. Estrada ainda resta um pequeno pedaço, a poeira do laço que ainda não saiu. Oh, aplausos de vocês aqui, né? Alô, aí, Paulinho, quero ver assim. Gozada, né? Bom demais, né? Hoje nós servimos de torresmo, né? Banhado no azeite. A poeira da estrada só resta saudade. Poeira da cidade é a poluição. Não se vê vaqueiros tocando boiada. Trocaram cavalo pelo caminhão. E quando me bate a saudade no campo, pego a viola e canto a minha solidão. Não me gasta muito aqui na cidade, e quando a tristeza pega de verdade, eu mato a saudade nas festas de peão. Estrada que era vermelha de terra, e o progresso trouxe, o asfalto cobriu. Estrada que hoje chama rodovia, estrada onde um dia meu sonho seguiu. Estrada que antes era boiadeira, estrada de poeira, de sol, chuva e frio. Estrada ainda resta um pequeno pedaço, a poeira do laço que ainda não saiu. Quero ver as palmas de vocês para Luan e Paulinho, né? Direto da Fazenda, né? São Sebastião, né? Onde nós estamos hoje recebidos pelo tio Gê, toda a família, né? Pois ribeiro de Deus, né? E eu, como também não posso ficar de fora, eu sou ribeiro de Deus também hoje aqui, né? Sempre abençoado, né? Que nem você me falou, é melhor perder para Deus do que... Ah, meu lado, Luan e Paulinho, né? Para nós é uma honra, uma satisfação sempre muito grande receber vocês junto aqui. E uma roda de amigos hoje com muita simplicidade, esses meninos aqui que já estão estourando em todo o Brasil, canto todo tipo de música, né? Sertaneja. Até universitário. Até universitário vocês cantam, né? Que rolar, hoje não mexemos com universitário aqui, que os homens. Não, os homens velhos aqui daí são mais do sistema antigo. Já pontei uma prateada pro nosso lado. É, né? Mas também vai, né? Porque são os meninos ajeitados aqui, né? Hoje as namoradas ficaram em casa, as mulheres, hoje? Ficaram, deixar um abracinho pra elas, mas, né? Lembrar torcendo, sempre, né? Das queridas, né? Mandar um beijo pra elas aí, né? Ah, mas até na casa é longe o caminho ainda. Vocês vão visitando outra cidade também, não?
Oi? Nessa turnê que vocês estão fazendo aqui, aí pelo sul de Santa Catarina, hoje vocês passam aqui com a gente na Fazenda São Sebastião. Dá uma mostrada aqui, vem cá, Ivan, ó. Dá uma mostrada, homem, como é que é o sistema. Aí eu convido os homens pra vir aqui numa fazenda, mas vem com um tênisinho branco. Dê uma olhada ali, ó. Dê uma mostrada lá. Mas por favor, eu esqueci, né? As sete leves em casa hoje, né? Só que, na verdade, a gente brinca aqui com o Paulinho, que também é caboclo do interior, é caboclo com do certeza. Sítio também, né? Assim como o Luan, né, Luan? Aqui é simples o negócio, né? A gente vem sim. Meio chucro mesmo. Você também é criada a ovo amarelo da galinha, né? É, criando, comendo... A revirada de feijão de manhã cedo com toicinho. Torresmo de porco. Eu vi que você tá meio cheinho, você não comendo meio demais. Sérias, né? Sérias. Final da semana fica meio parado. Como é que tá o nosso tempo lá, produtor? Tá tudo certo aí, né? Tropeça essas galinhas que é pro intervalo comercial. Já nós voltamos aí pra todo o Brasil, né? Direto aí com o tio Gênio. Vamos bater um papo já aí, tá bom, tio Gênio? Quero agradecer o homem velho que tá cobertando. É o Wilson Batistão. É o Wilson do quê mesmo? Forte. É forte o homem, né? Esse é forte, né? Isso tem o bolso que é uma estufa, né? Guarda lá que é pra esquentar. Já a gente retorna pra todo o Brasil, né? Entre amigos aqui, divertindo a coisa. Eu quero agradecer, inclusive, o Uride, que é lá da minha terra, né? Uride, que meu velho, tá aí, ó. Veio lá do Brunop, né? Se apinchou pra cá, bolou a perna também junto com a gente, né? Depois vocês me acham o Marquinho aí, que você sumiu daí, viu, pesada? Já nós retornamos pra todo o Brasil. Direto aqui, levanta a moda lá pra nós ver. Vamos pro intervalo comercial, já retornamos, né? Então vamos fazer uma do Mano Lima aí, quero mandar um abraço pra ele também, né? Você pode não perceber, mas os produtos Gaboardi fazem parte do seu dia a dia. Eles estão onde você mais precisa. Na praticidade da cozinha, no churrasquinho com os amigos, no petisco da festa, na roupa que você estende no varal, naquele grelhado especial. Os produtos Gaboardi são assim, práticos e seguros. Peça Gaboardi, há 45 anos produzindo qualidade. A Irrigamac atua no mercado há mais de 10 anos, com uma completa linha de irrigação, consertos de tubos de aço e alumínio, assistências em bombas e caminhões. Somos representantes das melhores marcas. Venha nos fazer uma visita. Irrigamac Sistemas de Irrigação e Máquinas Agrícolas, Curitibanos, Santa Catarina. Alô, todo o Brasil, a gente visitando a cidade de Curitibano, já estamos aqui, né, do lado aqui do Nilson Berlanda, presidente do Grupo Berlanda. Como é que tá, Nilson, tudo bem? Tudo bem, é uma satisfação, uma alegria estar aqui junto com você, Marcos, e vendo a loja cheia de clientes, cliente entrando, cliente saindo, né, o pessoal comprando, o pessoal pagando carnê, em praticamente todas as cidades de Santa Catarina, são 197 lojas. E um grande diferencial da Berlanda, Marcos, nós fabricamos alguns produtos. Nós fizemos a espuma, o colchão de primeira qualidade, é Berflex a marca. Além da espuma para a fábrica de colchão, nós também fazemos a espuma para fazer o estofado. Nós fazemos também móveis, né? Móveis curitibanos, em homenagem à nossa cidade, onde está a matriz, a empresa Berlanda. Fizemos aí inúmeros produtos. Então, você que está nos assistindo, venha, visite uma das lojas Berlanda, que você vai ver o diferencial. Berlanda, você quer? Está aqui.